Entendi. Bem, parece que você fez algumas amizades influentes do... 6.000 milhas de trilhos. Minha nossa. É esse o tamanho da linha para cruzar o Canadá. Conseguir os fundos do leste é só o começo para criar uma transcontinental canadense. Você tem que manter as obras andando e o material chegando. E desbravar o Canadá não será nada fácil. Seu objetivo é ver o trem chegando até o porto de Vancouver. Boa sorte! E traga roupa quente. Thank you.
Thank you.
Tá bom.